Eu resolvi selecionar para mim os melhores trajes típicos dessa edição do Miss Universo 2022, que acontece agora no próximo dia 14. Selecionei aqui alguns que eu fiquei apaixonada e que merece ter relevância na minha opinião. Eu vou dividir aqui com vocês. Então eu vou detalhar para vocês agora os detalhes mínimos e alfinetar o que é necessário e elogiar o que é necessário também. Em quinto lugar, Miss Itália. Seu traje típico reflete uma homenagem ao Carnaval de Veneza, do seu país. Inclusive, ela quis usar uma fantasia masculina, uma fantasia do sexo oposto. Para ela, no Carnaval se pode tudo. Inclusive, a fantasia não tem gênero. Em quarto lugar, o traje típico da nossa representante brasileira no Miss Universo, Mia Mamede. Ela levou consigo uma homenagem a Iemanjá. E olha o acabamento de luxo e perfeito dessa fantasia. Em terceiro lugar, Miss Guatemala, um traje típico rico em detalhes. E um efeito que em um momento aparece uma onça, representando toda a fauna do mundo selvagem. Em segundo lugar, ela, Miss Germani, que fez uma homenagem ao grande estilista alemão no mundo da moda. Muitas pessoas vão achar simples esse traje típico, justamente esse detalhe simples que me encantou. Em vice lugar, Miss Colômbia. Vejam as cores escolhidas que faz todo o contraste com a beleza da colombiana. Um traje típico muito sexy que favoreceu com a beleza espetacular dessa Miss. Minha crítica vai para o traje típico da Miss USA. Ela carregava consigo uma bola enorme, gigantesca, que representava o globo terrestre e de fato parecia muito real, que ela não conseguia carregar pelo peso que o traje estava lhe causando. Minha alfinetada mais que especial vai para a Miss Estados Unidos. E o traje típico vencedor, na minha opinião pessoal, é o da Miss Ucrânia. Esse país, mesmo com as dificuldades que eles estão enfrentando com a guerra contra a Rússia, sua presença acaba se tornando um grande protesto. E essas asas têm um efeito especial e se movimenta semelhante a um pássaro. Me reflete a Fênix. Espero que a Ucrânia renasça das cinzas. Esses foram os cinco trajes típicos que mais me encantei nessa edição do Miss Universo 2022.